Regis Oliveira. E olha aí, gente, um jovem de Niterói, no Rio de Janeiro, diz que flagrou uma tal assombração na Praia do Sossego. Que história é essa? Ele ia passando, registrou uma cabra que andava ali pela rua, passeando pelo caminho de saída da praia, onde, junto com um grupo de amigos, o jovem esperou por um carro de aplicativo. E aí ele fez aquele videozinho de alguns segundos, acho que uns 7 a 10 segundos. Mas quando ele postou esse vídeo da cabra passeando, uma amiga dele rapidamente ligou para ele e disse: olha, quem é essa pessoa aí? Parece uma assombração aí no vídeo. Ele disse que quando fez o vídeo da cabra passeando, não viu assombração nenhuma, não viu ninguém, nenhum dos amigos dele viu. Mas no vídeo, dá para você ver aí, ó, tá vendo? Claramente tem algo que parece ser uma pessoa vestida de preto, bem na frente aí, ó, dessa floresta onde a cabra vai passando. Rodando o vídeo aí para você. E aí, segundo ele, a presença dessa tal assombração só foi notada por terceiros que não estavam presentes no local e viram as imagens na internet posteriormente. E aí ele postou escrevendo o seguinte texto: hoje eu fui na Praia do Sossego em Niterói com meus amigos. Enquanto estávamos esperando o Uber passou para ir embora, passava uma cabra na nossa frente e gravei esse vídeo. Acontece que quando postei, uma amiga veio me perguntar sobre a pessoa no vídeo. O mais bizarro é que até essa pessoa vir me falar, eu sequer tinha visto aquilo ali. Eu estava lá, não vi aquilo. Só está no vídeo, não faço ideia do que seja. Nenhum dos meus amigos viu aquilo lá. E eu simplesmente estou muito desconfiado com isso aí, com essa imagem, disse o rapaz aí da Praia do Sossego em Niterói. Então, estou mostrando o vídeo aí, você comente. Você está vendo aí essa suposta pessoa aí no vídeo? Você acha que é o quê? Uma pessoa, uma assombração? O que é isso aí? É um vulto? Comente aí, viu? E até o próximo vídeo.